Fala, galera. Chegou minha vez. Agora é a hora de direito penal, revisão para Pacajus. Vamos lá nas minhas apostas para a sua prova. O que você tem que saber? Vamos lá em tela. Bem, a nossa primeira questão aí traz o seguinte: sobre as causas de diminuição de pena de homicídio, assinala a alternativa. Gente, é o seguinte: primeira questãozinha de homicídio, provavelmente pode vir na sua prova. E o que você tem que saber nessa questão é o seguinte: se o agente comete o crime impelido por motivo de relevante valor social ou moral, ou sob o domínio de violenta emoção, logo em seguida à injusta provocação da vítima, o juiz pode reduzir a pena conforme os parâmetros fixados. Ok? Vamos deixar essa daí, que esse final aqui, ó, conforme os parâmetros fixados, tá meio estranho. Vamos deixar ela aí. Se o homicídio é cometido mediante promessa de recompensa, é possível ao juiz aplicar redução de pena? Não, não é. Promessa de recompensa é qualificador, então não tem esse negócio aqui de aplicar redução de pena, não, tá errado. C. O homicídio cometido por motivo fútis está listado no Código Penal como causa de que exejam redução de pena. Nada, Nina, não. Motivo fútil é caso é qualificador, aumenta-se a pena nesse caso aí, né? D. É, homicídio cometido com emprego de veneno, fogo explosivo, não serem considerados meios cruéis, podem exigir redução de pena. Não, ou é outra qualificadora. Então, qual é a da banca aqui, ó? Qual é a da banca aqui? Ela quer lhe confundir entre qualificadora. Entre qualificadora e diminuição de pena. Então, só que alguns pontos importantes para você saber. Esse aqui é o caso de majorando, o caso de homicídio privilegiado, é justamente quando ocorre por relevante valor social ou moral, ok? E sob o domínio de violenta emoção. Você tem que lembrar que domínio é diferente de influência. Fluência. O domínio, ele é diferente de influência. Então, se vier na sua prova, influência está errado. E a redução nesses casos aqui, ó, redução nesse caso aqui é de menos um sexto a um terço, ok? Consideração importante, você tem que saber. Para sua prova, você, além de saber as qualificadoras, todas elas, você tem que também saber as qualificadoras que chegaram. É, novidade aí, as atualizações recentes, que são a qualificadora de uso de arma restrita ou proibida, tá entendendo? Se na sua prova vier uso de arma de fogo, por si só uma qualificadora, não. Tem que acompanhar, dizer que a arma é restrita e proibida. Principalmente nos moldes da Consulpan, onde uma questão, se ela estiver incompleta, se ela não estiver na sua integridade, ela está errada, como eu vou mostrar aqui na frente alguns exemplos, ok? Então, é o uso de arma de fogo de uso restrito ou proibido, que também qualifica o homicídio. Outro ponto importante foi acrescido agora, um homicídio, a questão de menor de 14 anos, ok? Menor de 14 anos também virou uma qualificadora, ok? E você tem que ver, essa qualificadora tem duas majorantes, aumenta de um terço. Se esse menor de 14 anos tiver uma deficiência, se ele tiver uma deficiência, que aumente sua vulnerabilidade, ou se for cometido por ascendente, descendente, empregador, cônjuge, professor, menor de 14 anos, tendo cônjuge, tá na lei. Tá na lei. Então não estranhe se vier na sua prova. Cônjuge, preceptor ou qualquer pessoa que tem influência hierárquica sobre a vítima, entendeu? Então, esses pontos, devido ser novidade, pode vir na sua prova. Então vamos lá para a questão de número 2. Então, homicídio é isso que você tem que saber. Homicídio privilegiado, causa de aumento de pena e qualificadora. Atenção para as atualizações recentes. Vamos lá. Questão de número 2. Sobre os crimes contra a honra, olha, a Consulpan, ela gosta de crimes contra a honra, viu? As demais bancas não são muito chegadas em crime contra a honra, não, mas a Consulpan, ela gosta de crime contra a honra. Então, o que você tem que saber de crime contra a honra? Olha, é muito fácil, não dá para você se confundir crime contra a honra. Vou aproveitar esse espaço aqui para lhe passar os bizus, que são bizus exclusivos da galera que estuda aqui no presencial. Eu vou dar esse chá para você, essa colher de chá para você, já quem está revisão de véspera, né? Você deve estar nervoso, não lembra tudo. Então eu vou lhe dar esses bizuzinhos aqui que eu só dou para a galera aqui do presencial, viu? Mas vou lhe dar, ó.
Os crimes contra a honra são calúnia, aí tem a difamação, e tem a injúria. Esses são os crimes contra a honra. Professor, o que é o quê? Eu sempre confundo, ó. Calúnia, o que é que você vai fazer? Vou até mudar a cor da caneta para explicar a você. Calúnia, você vai pegar o Czinho. O Czinho aqui. Por quê? Calúnia é imputar fato criminoso contra a pessoa. Então, esse C aqui, você vai lembrar de crime. Ok? Ok? Difamação, você vai lembrar da fama. Da fama. Quando uma pessoa é famosa, quando a sociedade a reconhece, quando a sociedade diz que ela é famosa. Eu por si só não posso dizer que eu sou famoso. Ó, a partir de hoje eu sou famoso. Não. A sociedade tem que dizer que eu sou famoso. A sociedade tem que me reconhecer. Então, a difamação é justamente a imagem perante a sociedade. Então, você vai lembrar de fama, imagem perante a sociedade. E a injúria é simplesmente a ofensa. Ofensa, ok? Então, observe isso. Injúria é a ofensa. Ponto importante para a Consupan, saber o que é o que. Segundo ponto importante, você lembrar da injúria racial, que é uma forma de injúria qualificada. A injúria racial houve modificação logo hoje no início do ano, viu? A injúria houve modificação hoje no início do ano, onde os crimes de raça, os crimes de em relação à raça, etnia e a procedência nacional migraram lá para a lei de racismo. Então, raça, etnia, procedência nacional migraram para a lei de racismo. Hoje, a injúria racial depois da modificação da lei, a lei de número, vou até colocar aqui para depois você dar uma lida, a lei de número 14.532 de 2023, sancionada pelo nosso presidente, então, Luiz Inácio Lula da Silva, ele deixou no Código Penal apenas um idoso na rede. Pessoal, como assim um idoso na rede? Porque injúria racial agora é contra idoso, né? Questões de idoso, religião e deficiência. Deficiência. Ok? Esse é o novo quadro de injúria racial. Os demais migraram lá para a lei de racismo, que você vai pegar aqui com o nosso professor de leis extravagantes, ok? Então, esses pontos você tem que se atentar. Vamos para a questão número 2, ver se já dá para matar com esse bizu. Questão número 2. Sobre os crimes contra a honra, assinale a correta. O crime de difamação, você vai pegar fama, imagem perante a sociedade, né? Constitui em imputar alguém falsamente fato definido como crime. Não, isso aqui a gente já viu, Czinho de crime, Czinho de calúnia. Então tá errado. B. O crime de calúnia, Czinho de calúnia, Czinho de crime, constitui em imputar alguém falsamente fato ofensivo à sua reputação. Não, fato ofensivo à sua reputação é o crime de difamação. C. O crime de injúria consiste em ofender a dignidade ou decoro de alguém. Sim, ofender, ofensa é o crime de injúria. Gabarito C. Prego batido, ponta virada, como diz lá no nosso interior. E o de D, só para não deixar bem claro, o D, injúria, admita a prestação de exceção da verdade. Ah, isso aqui é importante, olha. Isso aqui é importante, ó. Exceção da verdade, para você não esquecer. Você vai levar para sua prova. Dica. Então, difamação e calúnia admite exceção da verdade. Exceção da verdade e retratação. Retratação, ok? Uma observação na questão da difamação. Porque a difamação aqui, ó. A difamação, ela só admite exceção da verdade contra funcionário público, ok? Então, o que admite exceção da verdade e retratação? É a dica, difamação e calúnia. Atenção,
que a exceção da verdade na difamação será admitida contra funcionário público. Nessa hipótese, a ação penal será dividida entre funcionário público e Estado, mas acho que a Consulpan não vai entrar nesses pormenores, não. Então, fica aí, leva para sua prova. Esse bizuzinho também, ok? O crime de furto, já estamos lá no furto, crime contra o patrimônio. O crime de furto é uma modalidade de crime com diversas variações de tipo de penalidade, conforme os atos e objetos envolvidos. Nesse sentido, assinala a alternativa correta sobre o tipo de furto que envolva a subtração de veículo automotor que venha a ser transportado para outros estados ao modo do Código Penal Brasileiro. Ó, o crime de furto do veículo automotor que vai ser transportado para outro estado, ele é furto qualificado, ok? Ele é furto qualificado. Furto de coisa comum já é outro artigo, já não é mais um 55, já é outro artigo do Código Penal. Ele é o crime que, no caso, é, em ambientes que tem pertençam coisas comuns, como, por exemplo, um condomínio que tem a churrasqueira, os utensílios de churrasqueira, são coisas comuns. Ou herdeiros, que ambos são donos de coisas comuns. É, e nesse caso, se você furtar aquela coisa ali, que é de propriedade geral de todo mundo, né, você vai incorrer em crime de furto de coisa comum, mas não é o caso. Aqui é o crime de furto qualificado. E furto mediante concurso de atos não existe. Existe furto mediante concurso de agentes, que é outra modalidade do furto qualificado. Vou só citar para você, para refrescar sua memória: destruição de obstáculo, abuso de confiança, chave falsa, concurso de pessoas, que eu já expliquei aqui, veículo automotor, que vai ser levado para outro estado. Professor, esse veículo tem que ser levado para outro estado? Tem, porque se não for, fica furto simples, ok? Somovente domesticado, o que é isso? Animal de produção, boi, vaca, cabrito, animal de produção, em todo ou em partes, né? Ou leva o animal todo, dividindo em partes. Subtração de explosivos, subtração com explosivo, nesse caso é crime hediondo. Por meio de dispositivo eletrônico, que é a nossa atualização. E as bancas gostam de atualização. Lembrando para você não confundir, pelo amor de Deus, única majorante, que a banca gosta de confundir, majorante e qualificadora. Única majorante que tem no furto, majorante, que é o caso de aumento de pena, as demais que eu citei aqui são qualificadoras. A única majorante que existe é o repouso noturno. Então, é uma questão batida. Ela vinha com repouso noturno e querer jogar como uma qualificadora no Caia Nessa. É muito fácil. A única majorante que tem é repouso noturno. As demais que eu citei aqui são qualificadoras. Muito importante também, outro ponto importante sobre o furto, é você lembrar que energia elétrica se equipara a coisa móvel. Então, tem, e tá na lei lá, equiparando energia elétrica a coisa alheia móvel. Então, está tipificado na lei. O que não está tipificado na lei é sinal de TV a cabo, que algumas bancas gostam de colocar sinal de TV a cabo, mas não entra como furto. Só energia elétrica ou outra energia que possua valor econômico. Ok? Show de bola? Então, já matamos todos os pontos que possam ser cobrados na sua prova de furto. Ok? Qualquer dúvida, alguma coisa, entre em contato através das minhas redes sociais. Bora lá, questão de número 4, sobre os crimes de furto e roubo. Assinale os itens abaixo. O crime de furto, cujo objeto de tutela, jurídica é a propriedade e a posse, tem ação típica que consiste em subtrair para si ou para outro coisa alheia móvel. Certíssimo, sétima questão. 2. Roubo qualificado, segundo o Código Penal, artigo 155, é aquele que ocorre com a destruição de objeto, de obstáculo, abuso de confiança ou mediante fraude, deixa eu ver se continua, escalada destreza, emprego de chave falsa, mediante concurso de duas ou mais pessoas. E ele disse que isso aqui são qualificadores de quê? Do roubo. Não, senhor. Não, senhor. Isso aqui é a qualificadora do furto. Qualificadora do furto. Então, item número 2 está errado.
Em se tratando de furto, equipara-se a coisa alheia, móvel, energia elétrica ou qualquer outra que tenha valor econômico. Acabei de falar. Então, questão de número 3 está correta. A pena do crime de roubo, tipificado no artigo 157, é de reclusão de 4 a 10 anos e multa. Questão correta. Professor, a consulta cobra pena? Pelo amor de Deus, pena é difícil demais decorar. Só voltando aqui, nosso gabarito, onde que está incorreta é a 2. Ó, vou te dar um bizuzinho rapidex para você decorar a pena. Você vai ter que dar um trabalho aí, mas dá certo. Ó. Você vai pegar crimes contra o patrimônio. Você vai pegar crimes contra o patrimônio. Rapidinho você faz isso. Então, você vai pegar todas as penas, você vai botar numa régua, ok? Você vai pegar o crime mais grave, colocar numa ponta, o menos grave, colocar em outra, e colocando o i, vai procurar um crime aqui, na meiuca, ok? E vai citando os crimes aqui, crime X, crime Y, crime Z, crime H, você vai citando os crimes ali. Por quê? Porque tem gente que tem memória ruim igual a mim. Então, decorar a pena do crime é ruim, mas se você destacou fez a regra e destacou essas marcações aqui, você sabe que às vezes vai vir um crime com a pena muito grande, tá entendendo? Um furto, um crime de crime é extorsão mediante sequestro. Aí vão querer jogar pra cima do furto. Aí você, não, peraí, o furto aqui, ó. Eu fiz minha régua, tenho uma imagem visual que o furto é um crime lá do início. Lá no início dos crimes contra o patrimônio, então não pode ser um crime tão grande assim. Então você vai matar muita questão sem mesmo lembrar a pena, mas saber que aquela pena que está naquela opção ali está extrapolando ou está muito abaixo do crime tutelado. Então faça isso. É, na sua prova só tem crime contra o patrimônio, crime contra a vida e crime contra a administração pública. Dá para você fazer isso tranquilamente com o Código de Penal aberto. E vendo isso, e antes da prova, você dá uma olhadinha e vai acertar, cara. Essa é uma questão muito difícil. Decorar a pena é difícil. É questão de delegado que algumas banquinhas gostam de cobrar pra gente. Façam isso e depois me diga se deu certo ou não, ok? Então, questão de número 5. Vamos lá. Bruce concedeu a posse do seu veículo automotor para Oswaldo, que por se afeiçoar ao bem móvel, resolveu permanecer com o veículo de Bruce, fugindo da obrigação de devolver o veículo para permanecer com essa de maneira indefinida. Assinala a alternativa que caracteriza corretamente esse tipo de crime. Gente, esse crime aqui, ó, vamos ver. Furto. Furto é subtrair coisa alheia ao móvel. Ele subtraiu? Não. Aquilo foi dado, estava em sua posse, ele não restituiu. Então, o nome disso é apropriação indébita. Olha, toda vez que vier esse nome apropriar, apropriação, apropriar, você só pode apropriar-se de algo que já está em sua posse. Então, ok? Então aqui o veículo foi cedido a ele e ele não quis devolver. O veículo já estava em posse dele. Então, apropriação indébita. O roubo é subtração mediante violência ou grave ameaça. Também nada a ver, extorsão. É, a entrega do objeto mediante violência ou grave ameaça também não tem nada aqui. Não falou que tinha essa entrega. Eu só quero destacar porque aqui no presencial, alguns alunos me perguntaram: professor, isso aí não é furto de uso? Não, não, gente. O furto de uso, na verdade, não é nem furto, não é nem crime. É quando você pega um bem móvel, né, e restitui ele de maneira que a pessoa possa usar. E restituir esse imóvel integralmente, dando condições da pessoa usada, entendeu? Professor, isso não é nem crime, ok? Pode ser alguma penalidade lá do caso civil, mas no Código Penal, furto de uso não é nem crime, ok? Então não me venha com furto de uso mais nessa questão número 5. 6. Relativamente aos crimes contra o patrimônio, no que se refere ao roubo e à extorsão, assinala a alternativa correta, conforme o Código Penal. O crime de roubo consiste em subtrair, ele que é a correta. O professor já está em letra maiúscula, mas destaque na sua prova, você vê como faz a diferença. O crime de roubo consiste em subtrair para si ou para outro coisa alheia móvel. Ó, faltou aqui a violência ou grave ameaça, viu? Então, não pode ser essa letra A.
Se o crime de extorsão é cometido por duas ou mais pessoas com emprego de arma de fogo, aumenta-se a pena em até um terço. Essa aqui foi fuleiragem, mano. Essa questão aqui é uma fuleiragem colocar essa questão, porque acaba decorar a pena. Eu não gosto de decorar a pena, não. Não tá, vendo a questão do seu conhecimento. É uma decoreba besta. Então, o que é que é o erro dessa questão? O erro dessa questão é que aumento de pena é de um terço a metade. É de um terço a metade. Então, esse aumento em até um terço está errado. Então, recapitulando, se o crime de extorsão é cometido por duas ou mais pessoas com emprego de arma, é aumentado de um terço a metade. Leva para sua prova. C. Para o crime de roubo e de reclusão de 4 a 10 anos e multa. A pena do crime de roubo é de reclusão de 4 a 10 anos e multa. Vamos deixar essa daí. Vamos deixar essa daí, que é pena ruim de decorar. D. A pena do crime de extorsão mediante sequestro é de reclusão de 4 a 10 anos e multa. Não é, gente. Extorsão mediante sequestro é um dos crimes que tem a maior pena, que vai de 8 a 15 anos. Ok? Então, essa daqui é a letra C. Professor, a Consupan cobra pena descaradamente. Cobra. Então, aquela regra, aquela ajuda lá, aquele bizu de você fazer a régua e destacar o primeiro, o último e o do meio, vai lhe ajudar bastante, viu? Vai, você que lute aí, você que vá atrás, você que faça seus mnemônicos e dê seu jeito de decorar. Essa é uma solução muito simples e funcional. Vamos lá para a questão número 7. O agente municipal de Transmiguel, observando o pátio cheio de veículos automotores, esperando por seus respectivos proprietários, resolveu escolher um desses para ficar utilizando de maneira temporária, enquanto ninguém aparecia para buscar o carro, pois tinha acesso fácil aos documentos e chaves em face do seu cargo. Em face do seu cargo, ok? Com esse tipo de atitude, assinala a alternativa correta. Alternativa correta. Em qual tipo de crime Miguel incorreu? Aqui, ó. Gente. Se ele fez um crime de usar um bem, apropriar-se de um bem, ou simplesmente subtrair um bem, a questão não deixa claro se ele se apropriou ou subtraiu, mas enfim, ambos as condutas ele vai incorrer em peculato, ok? Peculato. Quando ele colocou em face do seu cargo, a gente já tira o roubo, ok? Em face do seu cargo, como funcionário público fazendo essa conduta, também não pode ser crime de apropriação indébita. Por quê? Porque aqui ele jogou crime contra a administração, de funcionário público contra a administração. Ou seja, ele está como funcionário público e cometeu essa conduta. Você ainda poderia confundir com o crime de concussão, se você não tivesse ainda estudado comigo. Mas concussão é fácil, é só você decorar o verbo exigir. Aqui não houve uma exigência de ninguém, para nada. Então, o que pode ocorrer nessa situação é ele incorrer em crime de peculato, ok? Questãozinha fácil. Bizu que eu dou para vocês, crime contra a administração, é decorar os verbos, ok? Só o peculato que tem mais de um verbo, mas no restante é decorar os verbos. Questão de número 8. É considerado crime contra a administração pública modificar ou alterar o funcionário do sistema de informações ou programa de informática sem autorização ou solicitação de autoridade competente, sendo as penas aumentadas de até um terço, de um terço até a metade, se a modificação ou alteração resultar dano para a B, administração pública. Gente, isso aqui é alteração recente. Fiz questão de trazer essa questão. Esse crime foi alterado porque antigamente estava só em face de alterar dados. Então agora está alterar, modificar, inserir, ou seja, as três condutas estão definidas como crime contra a administração. E se vier prejuízo contra a administração pública ou para o administrado, há esse aumento de um terço até a metade. Um terço à metade. E
E é isso que você tem que levar para prova em relação a esse crime novo aí, beleza? Aliás, não crime novo. Houve alteração de modificar, né? Antigamente só era inserir dados. Agora há uma modificação em relação à modificação desses dados também, ok? Questão de número 9. Conforme o Código Penal, comete crime de concussão. Concussão, ó. Decora o verbo exigir. Exigir. Ok? Vai pelo verbo. Aí, pronto. O verbo é exigir. A alternativa A começa. Apropriar-se, não. Aqui já é peculato. Não tem esse verbo. Tem B, exigir e C, exigir. D, solicitar ou receber. Não, gente, ó. Solicitar ou receber é corrupção. Corrupção passiva. Ó, pra você nunca mais decorar, viu? O analogia é boba, mas fixa na sua cabeça. Então, uma relação entre um homem e uma mulher, geralmente, né? Geralmente. Nunca mais pergunta em sala de aula. Pergunta em sala de aula sempre, as respostas vêm meio dúbias. Mas, geralmente, um homem é ativo e a mulher é passivo. Então, você vai levar para você. Corrupção, passivo. Quem é passivo? A senhora, não é? Então, solicitar, receber, receber, aceitar. Então, corrupção passiva, quem é a passiva? É a senhora, senhora, essa abreviação senhora. Solicitar, receber, aceitar. Corrupção passiva. Então, voltando para a nossa questão número 6, ele queria concussão, verbo exigir. E aí que tal, eu fiz questão de trazer fiz questão de trazer essa questão, sendo redundante, para que você veja o seguinte. Olha a letra B. Exigir para si ou para outro, direto ou indiretamente, ainda que fora da sua função ou antes de assumi-la, mas em razão dela, vontade indevida. Olha a C agora. Exigir para si ou para outro, diretamente ou ainda que fora da sua função ou antes de assumi-la, mas em razão dela, vontade indevida. Devida. Professor, tá igual as questões. Vamos anular. Não, senhor. Olha o detalhe, mas a C tem a questão direta e a B tem a questão direta ou indireta. A Consupan tem dessas. As duas questões, em tese, estão corretas. Tá entendendo? Só que a B, que é o nosso gabarito, ela tá correta. E tá mais completa. Professor, então quer dizer que a Consulpão gosta de um textinho de ler ao pé da letra? Exatamente. Então, vale a pena você, nessa reta final, se você já aprendeu o Código Penal, se você já tem noção do que é os crimes, revisão, melhor revisão para você é a leitura, ok? A leitura do texto de lei, porque já acabei de provar que eles gostam do texto de lei ao pé da letra. Questão número 10. Heitor, agente municipal de trânsito, abordou seu João, dono de uma franquia de restaurantes famoso da cidade em que trabalhava, e notou que esse tinha diversas irregularidades em seu veículo. Para ignorar tais problemas, recebeu a proposta de seu João de ter 6 meses de refeição grátis no estabelecimento de sua propriedade. Nesse caso, se Heitor aceita, se o funcionário público aceita, a promessa dessa vantagem devida praticará qual tipo do crime? Ó, só vou botar aqui, o biso já está aqui. Corrupção passiva. Passiva é a senhora. Solicitar, receber, aceitar. Bate aí, vê se os verbos não são iguais. E a gente vai direto para a corrupção passiva, alternativa de. Pregue batido, ponta virada. Facinho, facinho. Ok? Decorou os verbos, você mata a questão aqui. Na Consulpão de crime contra a administração. 11. Thor, conhecido guarda de trânsito municipal de Capetinga, Minas Gerais, se dirigiu em um dia de folga à Secretaria de Educação do citado município para questionar
todos aqueles envolvidos com a distribuição de vagas nas escolas públicas municipais do bairro onde reside, acerca da impossibilidade de matrícula do seu filho na escola mais próxima de sua residência. Contudo, chegando lá, Thor passou a insultar Natasha, a estagiária que estava lhe atendendo. Desgrifei aqui, estagiária, ok? Que estava lhe atendendo. É, usando para tanto de palavras de baixo calão. Inclusive dizendo que iria lhe perseguir para atuá-la, multando, multa de trânsito, quando estivesse serviço, pois lhe conhecia e sabia onde a mesma estacionava seu veículo durante as aulas noturnas da faculdade que estava cursando. Acerca da conduta de Thor face a Natasha durante sua estadia na Secretaria de Educação do supracitado município, temos que é o mesmo cometeu, dentre as condutas criminosas abaixo, o crime de, olha, você tem que ver o seguinte, Thor, ele é guarda de trânsito municipal, mas quando ele vai para a escola, ele sai do âmbito de ser funcionário público, ok? Ele está agindo contra, está agindo de modo como particular, ok? Particular. Aí você vem, professor, Natasha, que foi insultada com palavras de baixo calão, né? Tem dizendo aqui que foi insultada com palavras de baixo calão. Ela é estagiária, tá entendendo? Estagiária é funcionário público, sim. Ah, você tem que perceber que o Código Penal, o termo funcionário público, ele é bem abrangente. Então, pega as pessoas, mesmo que, como o caso do estagiário, que não são remuneradas, tá entendendo? Remuneradas ou não. Então, é um crime de particular contra funcionário público, ok? Show de bola. O que houve aqui? Houve um insulto, houve um desacato, que justamente é isso. Desacato, alternativa C, é você insultar, é você ofender o funcionário público, é você destratar um funcionário público em serviço ou em relação à sua função. Isso é o crime de desacato, ok? E a Consupan gosta de cobrar esses crimes aí, desacato, desobediência, show? Então, leva para sua prova esse crime aí. 12. Os agentes municipais de trânsito poderão sofrer diversos tipos de resistência por parte dos cidadãos quando no exercício correto de suas atividades. Para isso, precisam saber determinar quais os tipos de atitudes se encaixam com determinados tipos de crime. Nesse sentido, após analisar as opções que trazem o crime e sua respectiva definição, analise os itens em verdadeiro ou falso, para assinalar a alternativa que apresenta a sequência correta. 1. Desacato. Opor-se à execução de ato legal mediante violência ou ameaça a funcionário público competente para executá-lo ou quem lhe esteja prestando auxílio. Ó, gente, esse aqui tá errado. Esse aqui tá errado. Falso. Esse daqui é o crime de resistência. Resistência, ok? Resistência. Desrespeitar ou menosprezar funcionário público no exercício de sua função ou em razão dela. Falso. Esse é o crime de desacato, ok? Então, o que acabou que fez? Trocou aí. Isso é uma questão excelente para você usar como resumo da prova. E desobediência, desacolher a ordem legal de funcionário público. Certíssimo. Então, temos a sequência F, né? Então, não pode ser esse, pode ser esse. F. Então, também não pode ser esse. Sobrou alternativa C. FFVV. E aqui encerramos nosso encontro. Um bate-pronto rápido, revisão de véspera, só para deixar afiado no que eu aposto que a Consupan possa vir como questões. Desejo a você que vai fazer a prova boa sorte, se concentra, tenha calma e chega amanhã, cara, tranquilo. O que tinha para você fazer,
Você já fez com a nossa ajuda, com a nossa participação, nos doamos para você nessa preparação para a guarda municipal. Então, amanhã é tranquilidade, você já fez. É mais um simulado, mais um dia de concurseiro. Valeu, show!